Fala galerinha do YouTube, beleza? TG WalkerCraft aqui, tudo pra você mais um vídeo. E seguinte, pessoal, como vocês podem ver, estou aqui casquinho do Wolf, galera. É, pessoal, o Wolf já tá um tempo sumido aqui do canal, pessoal, mas ele está de volta. E dessa vez, galera, a gente vai jogar uma partida aqui da Skyward Solo. Espero que vocês gostem, tá, pessoal? Vamos ver se o Wolf vai me dar sorte, né? Vamos ganhar essa bagaça, galera. Beleza, eu vou entrar aqui numa partidinha solo e já volto, galera. Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver, pessoal. Consegui entrar aqui na minha partida e vamos ver se o Wolf vai dar sorte pra gente, galera, vamos lá. Bom, pessoal, pra quem não sabe, essa skin aqui eu fiz ela na... enquanto eu tava gravando uma série, galera. O nome da série era Sobrevivendo em Dupla, né, que eu fiz com o Mano Kaizen, que é que quem assistiu já sabe o que eu tô falando, né. Se você não assistiu, assista lá, galera, que foi uma série muito da hora, muito legal mesmo. Que na série foi o seguinte, na série eu acabei virando lobo, né, e tals. E é isso, galera, por isso que eu tô com essa skin aqui, né, e tals. Eu tava um tempo sem jogar com essa skin, mas enfim, eu tô voltando a jogar com ela, né. E vamos ver se dá sorte aqui, galera. Eu quero matar geral, hoje eu tô louco, galera. Beleza. Pessoal, eu não sei se vocês perceberam, mas eu desativei aqui, galera. Meu Deus, o maluco tá tomando combo, não? Ah, tá lagado, galera. Caraca, vamos atrás dele, vamos atrás dele. Eu quero matar esse moleque. Parceiro, foge não, parceiro. Foge não, foge não, foge não. Ele vai morrer. Ele tá lagado, galera. Beleza, vou matar esse maluco aqui já também, ó. Meu Deus do céu, não tô conseguindo acertar o maluco. Caraca, velho. Mano, morre, parceiro, morre. Meu Deus. Galera, que isso? Vai pro void. Beleza. Matamos os dois. Agora vamos comer um pouquinho aqui. Beleza, vamos dar no pé daqui. Acho que a gente vai ganhar, hein. Se não demora, a gente ganha. Tá, beleza. Eu acho que eu vou rushar pro Fist. Aproveitar que não tem nenhum. Ah, acho que já tem gente no Fist já, galera. Acho que eu não vou rushar pro Fist, não. Ah lá, já tem uns malucos. Eles já devem ter pegado as coisas. Todas as coisas do baú. Tá, mas enfim, vamos rodear aqui um pouquinho. E pessoal, eu não sei se vocês perceberam, mas eu desativei a parada da câmera, o movimento da câmera. Porque um amigo meu falou que fica melhor, né, o jogo pra poder jogar. Aqui, ó. É só você vir aqui em vídeo setting e desativa isso aqui, pessoal. View Boobing. E se o seu Minecraft tiver em português, vai estar movimento da câmera. Aí você clica e deixa no off, tá ligado? Tá, eu vou matar esse maluco aqui agora, galera. De boa? Caraca, o maluco tava o quê? O maluco tava oi? Sei lá, velho. Acho que tava, pessoal. Ele tava parado. Tá, mas enfim. A espada tá tudo com sharpness 1, né? Beleza. Agora eu vou atrás dos outros malucos. De boa? Caraca, olha... Caraca, pessoal, outro tanto de item aqui dropado, velho. Caraca, só item bom, pessoal. Deixa eu ver se tem alguma coisa boa aqui. Beleza, uma poção já vai servir pra alguma coisa. Meu Deus do céu. Galera, meu Deus. Corre, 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 corre. Meu Deus do céu. Caraca, velho. Não! Ah, pessoal, dei mole, velho. Caraca. Mano, eu não devia ter ficado parado ali, velho. O maluco veio por trás e acabou me jogando no void. É, pessoal, aí, uma dica. Nunca fique parado assim que nem eu fiquei, galera. Eu fiquei parado ali de burrice mesmo. Mas, enfim, vamos pra próxima partida. Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver, pessoal. Consegui entrar aqui na outra partida. Na última partida eu acabei morrendo por burrice mesmo, né. Que eu fiquei parado lá, o maluco aproveitou e me jogou no void, pessoal. Mas, enfim, vamos rushar pro Fist aqui, né, dar aquela rushada marota. E beleza. E, galera, o único ruim de você desativar a câmera é porque, tipo assim, a mão do personagem não se movimenta muito, tá ligado? Aí não fica muito legal a animação. Tá, vou tacar essa poção de speed aqui em mim. De boa? Aí eu vou rushar pro Fist, pessoal. Antes que o maluco venha e me mate, né? Beleza. Mas sério, galera, eu percebi que melhora muito, muito mesmo a jogabilidade no Skyward. Sei lá, você meio que dá pra focar mais no cara, tá ligado? Que a câmera não fica balançando muito. Ah, meu Deus, esse cara aqui é hack. Caraca, galera, não acredito nisso, velho. Caraca, toda partida tem que ter um hack, velho. Mano, assim já tá impossível jogar, galera. Meu Deus do céu, caraca. Tá, mas enfim, vamos pra próxima partida. Beleza, manos, voltei aqui, né, como vocês podem ver, galera. E, pessoal, agora vamos tentar rushar pro Fist. Vamos ver se nessa partida aqui não tem hack, né. Tomara que não tenha, pessoal. Bom, pessoal, esse mapa aqui é o mapa que eu mais gosto, né, desse servidor Skywars. Não sei porquê, eu acho que é por causa do estilo dele, sei lá. Ele é, sei lá, eu achei ele bonitinho, galera. Sai como é, né. Deixa eu dar uma rushada aqui pro Fist pra pegar os itens logo de uma vez, né. Ótimo, beleza. De boa. Agora eu venho aqui, ó. Pego o baú enquanto os caras estão se matando ali. Beleza, beleza, galera. Aspecto flamejante aqui, ó. Ótimo. A espadinha ótima. Tá. Agora eu vou vir aqui, ó. Tacar essa aqui na gente. Ih, eu podia jurar que tinha um baú ali. Caraca, velho. Eu achava que tinha. É, mas beleza. Não tinha, então tá bom. Eu achei que tinha um baú ali também. Mas enfim, eu tava enganado. Tá, eu vou matar esse maluco aqui agora. Meu Deus do céu. Esse maluco aqui é hack. Droga, galera. Mano, toda partida tem... Pessoal, não falo nem mais nada, velho. Vocês acabaram de ver aqui, pessoal. Ele tá combando o cara e depois começou a me combar do nada, velho.
Mano, meu Deus do céu, nem se ele fosse o melhor jogador desse troço, ele ia poder fazer isso, manos. Caraca, velho. Tá, mas enfim, vamos pra próxima partida. Manos, duas partidas seguidas com hack, velho. Meu Deus do céu. Caraca, manos. Não é possível, velho. Tá, agora eu vou pegar as coisas aqui do baú e vamos ver se nessa partida aqui pelo menos não tem um hack, né? Que caramba, pelo amor de Deus, hein. Tá difícil jogar aqui, velho. Caraca, manos. Que isso, velho. Não é possível. Tá, mas enfim, vamos rushar aqui. Não, na real eu vou tentar matar esse maluco aqui. Ah, parceiro, rusha. Rusha, parceiro, rusha, rusha. Vai lá, parceiro. Vai, rusha. Só tô te esperando. Ah, ele vai tentar vir aqui me buscar, galera. Ah, vai vir pra sua morte, parceiro. Tá vindo aqui pra morrer, né? Vai vir aqui pra morrer. Pode vir, mano. Ou vou tentar tacar uva na gente ali. Meu Deus, meu Deus do céu, que isso? Ah, velho. Manos, eu tô dando muito mole, velho. Caraca, dei muito mole agora, manos. Caraca, velho. Tá, mas enfim, eu vou pra próxima partida agora. Beleza, galera. Voltei aqui, né? Como vocês podem ver aí, pessoal. Vamos ver se a gente ganha essa daqui, né? A gente tem que ganhar uma pra Deus ver, né? E é isso, tá. Vamos pegar as coisas aqui do baú? Ótimo, beleza, de boa. Vem aqui, ó. Pega nossas paradas. O objetivo é o de sempre. Ruxar pro Fist e pegar todos os itens pra ficar boladão. E sair matando os caras, né? De boa. Ótimo. A gente vem aqui, ó. Beleza, coloca esse bloco aqui. Meu Deus do céu, caraca, esse maluco quase que me taca covada, só que não conseguiu. Mas enfim, vou vir aqui, ó. Pegar esse aqui, beleza. Peguei uma espada com os Fire Spect aqui. Meu Deus do céu, eu dropei a espada. Pega a espada. Caraca, velho. Olha a minha burrice, galera. Ali, tem dois malucos aqui. Eu acho que eu vou atrás desse maluco pra ele não me atrapalhar enquanto eu estiver rushando pro Fish. Que, manos, tem que ficar ligado neles também, né? Que eles podem vir me matar. Esse maluco não deve ser tão bobo assim, não. Meu Deus do céu. Ah, mano. Já morre, já. Beleza, já matamos um. Agora a gente vem aqui, ó. Meu Deus, eu vou matar esse aqui já, ó. De boa, beleza. Ótimo. Morre, parceiro. Caraca, ele foi difícil, hein. Caraca, olha o tanto de vida que o maluco me deixou, velho. Manos. Tá, mas enfim, agora eu vou ruxar aqui pro Fist de boa. Ótimo, beleza. Já dá aquela ruxada marota aqui, ó. Muito bom. Agora a gente vem aqui, ó. Beleza, já pulamos. A gente pega as coisas aqui desse baú. Beleza, tem até Ender Pearl aqui, galera. Deixa eu deixar esse Ender Pearl aqui, que vai que o maluco me joga no Void. Aí eu posso me salvar. Meu Deus, caraca, eu não tô conseguindo acertar o maluco. Meu Deus do céu, que é isso? Ah, droga, outro hack, galera. Manos, caraca, velho, não acredito nisso. Caraca, calma aí, deixa eu vir pra cá. Mano, não é possível, velho. Outro hack, galera. Caraca, mano, toda a partida desse troço tem hack. Vocês viram, pessoal? Não dá pra perceber quando o cara é hack ou não. Ele te dá um monte de combo seguido, tá ligado? Caraca, manos. Calma, eu vou tacar outra ali e comer mais uma maçã. E já vou pegar o cara aqui de frente, que eu acho que ele tá aqui. Aquele aqui, manos. Aqui, ó. Aqui. Meu Deus do céu. Aqui, pessoal, ele tá me combando com a mão. Ah, desativa esse bagulho. Ah, mano, olha isso, velho. Não dá, galera. Não dá, velho. Não dá pra lutar contra hack, não. Caraca, mano, vou te matar, só porque... Desgraça, mano. Não dá, galera, velho. Manos, que é isso, manos? Caraca, o cara me deixou com meio coração, velho. Caraca. Mano, não dá, calma aí. Eu vou passar ele aqui. De boa aqui, ó. Já vem passar ele aqui. Ó, eu já vou pra aquela ali, já, galera, pega. Caraca, velho, eu achei que de repente não ia pegar. Meu Deus do céu. Ué, o cara se matou? É o hack que se matou? Caraca, velho, tomara que seja o hack, galera, que tenha se matado. Que manjo. Pelo amor de Deus, hein. Caraca, o bagulho tá difícil aqui, velho. Tá, mas enfim, caraca, velho. Meu Deus do céu. Galera, falta mais dois. Tem dois vivos ainda? Caraca, velho. Achei que o maluco já tava morto já. Aqui, tem dois aqui. Caraca, ah, me diz que... Ah, é o hack. Ah, não é hack não, pessoal. Ih, aqui, já veio o refil já. Pode pegar as coisas aqui, pra ver se veio coisa boa. E é isso, né? A gente tá com essa poção aqui na gente, pessoal. Eu só tenho uma Ender Pearl, velho. Eu acho que eu vou pra ele, aquele maluco ali, vou tentar matar ele. Ih, eu acho que ele é o último, galera. Eu acho que a gente vai vencer. Meu Deus, vamos vencer ele. Meu Deus do céu. Meu Deus, morre, parceiro. É isso aí, galera. Ganhamos GG, nós. Caraca, pelo menos ganhamos uma, né? Manos, caraca, velho. Vocês serviram o drible que a gente deu naquele hack ali, velho? Manos, caraca, velho. Deixa muito like aí, galera. Que, mano, essa partida aqui foi épica, velho.
Mas bom, galerinha, foi isso aí, né? Espero que tenham gostado. Se gostaram desse vídeo, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ok, pessoal? E se vocês que quiserem ver o Mano Wolf aqui, novamente aqui no canal, é só deixar seu like, tá, pessoal? Que eu gosto pra caraca dessa skin aqui, né? E é isso aí, eu creio que eu vou trazer vários vídeos aqui com ela, né? Mas isso depende de vocês aí, se vocês gostar aí, comenta, tá? Deixa seu like e tal, e é isso. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!